aqui esta vilazinha primeiro, estamos a 43 metros de altura. O nosso smooth é muito bom, o sinal está bom. Queria começar por dizer e chamar a atenção, que não tem nada a ver, mas o quê? Os meus amigos que usam a hotel já repararam que o telemóvel, quando se liga ao comando e à aplicação, que ele dá sinal de que está a carregar, mas no fundo não está. No fundo não está. Se calhar pode dar um bocadinho de apoio, mas é muito pouco, digo já, muito pouco. Olha aqui em construção. Agora se calhar o que vamos fazer é o seguinte, que eu costumo fazer para apanhar estas zonas todas, é assim, levantamos um bocadinho e vou pedir aqui, por exemplo, ao fundo à direita começamos a ver a fonte da telha, portanto a Serra da Rábida em Sesimbra e depois a fonte da telha lá ao fundo à direita. Espetacular. E ele faz isto sozinho, dentro do, eu penso que ele faz sempre à mesma velocidade, independentemente do modo de voo em que estivermos. Vou um dia se calhar explorar isso melhor, mas por agora não. Agora o que é que eu ia fazer? Vou tirar aqui se calhar aqui um papel para me sentar aqui e ver se o sinal, isso, continua impecável, continua. Estão a ver, a subir a colina, tenho que ter muito cuidado com isto. Pode não dar, vou parar, não vou arriscar. Portanto, porquê? Porque aqui para este lado, 43 metros de altitude, já não é, ó, estão a ver aqui o poste? Olha aqui o poste. Portanto, espetacular. Espetacular. Então agora vou manter os quick shots. Vou fazer assim. Agora vou fazer outro tipo de quick shot. Vou levantar um bocadinho. A ver se não estou. Exatamente, assim está bom. E agora aqui nesta rotunda, vamos voltar a marcar esta rotunda aqui e ver como é que corre. Espetacular. Aí está. Como tem, ele não tem sensores de lado. Ele o que vai fazendo é vai usando os da frente e os de trás deixa só, não cobre 100% dessa lateral, mas deixa só um bocadinho. E usa esses, mas pode falhar sempre. Quando é uma órbita ele está a andar de lado. Olha os cabos aqui por baixo, olha. Vês? Eu é que subi mais 20 metros, portanto provavelmente não ia conseguir fazer esta manobra. Isto eu aconselho a ter estes cuidados sempre ao fundo. Vamos a ver, esta é a via rápida, aqui a 20, a 22, a via rápida que vai para ali para a ponte, isto vai na direção ali do Cristo Rei, que é onde tem a ponte 25 de Abril. Estamos-nos a aproximar aqui da universidade, impecável. Impecável, o sinal está impecável, ainda não deu o mínimo problema. Aqui em baixo agora estamos a ver os stands de automóveis e o campo da bola deve ser da universidade. Vamos passar aqui por cima, Monte da Caparica. Isto é o que nós aqui na zona chamamos o Cerrado da Caparica, que é antes do Monte da Caparica. Mas há quem chame isto tudo Monte da Caparica. Muito bom, o sinal continua estável. As cores são impecáveis, não tenho que ter depois muito trabalho. Agora se calhar é que podia ter ativado
o defog, que é um modo que por acaso resulta, ou seja, entrega o objetivo, a imagem fica menos enevoada no horizonte, como nestes dias. É pá, impecável, olha para isto, impecável, pá, impecável, sim senhora, impecável, o sinal está impecável, mas como a órbita é muito comprida, qualquer coisa põe muito pé. A órbita ficou muito comprida, mas podemos sempre usar isto para fazer estas órbitas super extensas que mostram o ambiente todo à volta. Fica uma órbita espetacular. Vamos ver, sinal até agora não abanou sequer. Estamos a entrar agora no Cerro da Caparica. Sim senhora, 64 metros, mas vejam, tem aqui estes postos, quase que, ó, uma grua, quase que apanhamos a grua. Aqui, eu vou parar aqui. Não, vou parar aqui, vou fazer agora ao contrário, vou fazer assim, vou fazer um flick e assim, por aqui, pode ser ou não? Espetáculo, né? Portanto, eu agora faço o cálculo. Fica melhor voarmos baixinho, mas nestas zonas é arriscada. Se vocês souberem que é uma zona livre, plana, ou que é plana mais ou menos, que não é como esta, que é só montes e montinhos, esta manobra é muito boa. Só que quanto mais baixo, para mim ele fica, veja, fica impecávelzinho, impecável, pá, fica lindíssimo. Só que uma pessoa está sempre com o coração nas mãos, porque nunca sei quando é que vou apanhar uma estrutura. Neste caso, não tem a manobra, não tem quase ponto fraco nenhum a nível de sensor, o que indica que, pronto, que ele para a frente, para trás vê tudo, e ele aqui só ali é que se vira um bocadinho e é sobre si mesmo, portanto, impecável, olha para isto. E vai regressar ao ponto de partida. Temos a ponte 25 de Abril ao fundo, extraordinário, sim senhora. Isto são edifícios. Este que estamos a ver aqui em baixo à direita, tem estado em construção e eu até tenho pena de não me ter aplicado e a ideia lá, pois, vai subir. 50 mais 40 dá 90 metros. Está nos 78 e depois é que ele faz. Já está. 80 metros. A ideia de novo. Aí é que show, olha para isto. Olha só que show total. Portanto, desde que ele esteja a andar para a frente ou para trás, não é? Que não seja de lado, ele está completamente defendido, porque os sensores trabalham muito bem e se ele para e vê bem à distância, vê bem, vê cabos, vê tudo. Agora, se não tiver, onde não tem sensor, não tem. Sábado, dia 23 de novembro, é um dia lindíssimo. Esta manobra é muito boa mesmo. Com 64% de bateria. Agora vou sacar aqui uns rockets aqui do stand. É um supermercado, o Lidl. É relativamente novo aqui na zona. Que espetáculo. Poxa. Olha
só a precisão deste menino. A precisão brutal, sem dúvida. Como vem a 62%, já ainda diz que ainda faz mais 23 minutos, porque está aqui ao pé. Vamos lá, está quase, né? Então agora vamos fazer um rocket, até aos 30 metros pode ser. Aqui, sim. Vamos lá, mede lá e mostra lá do que é escapadas. Calcular a distância. Giro primeiro aproximou-se, fez um cálculo e depois é que executou. Quase não se vê aqui a gruta por ser azul, um azul igual ao da cerca. Impecável, impecável, sem dúvida nenhuma, impecável. Espetáculo. 90 metros. Vamos fazer assim, vamos para ali. Espera. Vamos aqui. Sim, eu cada vez que saio para brincar com este aparelho fico muitíssimo satisfeito, porque é muito bom. É muito bom, não tive que pagar uma fortuna por ele. É muito bom, sem dúvida. Já está, agora. Vou se calhar fazer isso ao contrário. Que é assim.
aproveitar aqui os antepassados, devagarinho. Isso. Só para isto, para lá. Só para isto. E as linhas elétricas aqui em baixo. Só para os postos. É quase a minha altura de abrir isto. Olha só. Olha se eu não fosse 64. Um bocadinho mais alto. Só para, mas vejam. Incrível. Olha só. Isto é o quê? Olha só. Pois é ser. Olha, anda ali o gajo a tratar daquilo. Ou então está a correr, não sei. Correr não. Está sozinho. Pois é estar a arranjar ali aquele. O gajo está a praticar. Ok, então agora. Olha mais. É aqui este. Aqui. Portanto, uns 58 metros. Standard. Porquê? Porque vou andar 32% de bateria. Vamos começar a pensar em regressar. Isso. Caparica ao fundo. 4 edifícios ao fundo. Portanto, vou dizer que eu tenho que virar para ali. Espetáculo. Está. Enfim. Agora vamos. Para lá. Vamos em standard.
aqui, estou. Muito. Então onde está? 33 litros. Setembro, como é que eu posso entrar aqui? Deixa eu ver. Já ver aqui. Exatamente. Exatamente. Vamos lá. Eu vou aterrar para a mão, que não preciso disto. Anda cá. Você aqui, pá, estás a usar ou quê? Não, vamos a fazer assim. Mute e vou desligar os sensores. E aqui? Vou vir aqui, assim, vou fazer assim.